Olá, meus amores! E aí, tudo bem com vocês? Descansados? Eu espero que sim, porque nós estamos aqui reunidos para mais uma aula, para mais um momento de muito aprendizado. Eu sou a professora Mirce e hoje nós teremos aula de matemática e ciências da natureza. Vamos falar um pouquinho mais aí sobre o universo, mas o universo em números. O sistema de numeração decimal utiliza o número 10 como base. Nele, os algarismos, né, que são de 0 a 9, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, são utilizados para contar unidades, dezenas, centenas e assim sucessivamente, né? Esses números, esses algarismos são algarismos indo-arábicos, né, que é o que a gente utiliza, e com esses algarismos a gente vai formando números, né? A gente vai juntando aí. Se a gente pega o 2 e 1, fica 21. Se a gente pega o 5 e o 6, fica 56. E a gente vai formando números, né? Que são utilizados para contar as unidades. Quantas unidades tem um número? Quantas dezenas tem um número? Quantas centenas tem um número? E assim sucessivamente. Nesse sistema, quando nós colocamos o numeral 0 à direita de um algarismo, é o mesmo que multiplicar pela base 10. Por exemplo, se eu pego o algarismo 6 e coloco o 0 na frente, vai ficar que número aqui? Fica o número 60, que é a mesma coisa de eu pegar o numeral 6 e multiplicar por 10. 6 vezes 10, 60. Características do sistema decimal. O sistema de numeração decimal, nesse sistema, os números são organizados com base no agrupamento de algarismos indo-arábicos, que é o que eu falei para vocês, né? São os numerais aí de 0 a 9, são algarismos indo-arábicos. E a partir deles, é possível a gente escrever qualquer número. Cada um vai representar certa quantidade de unidade. Por exemplo, a gente tem aqui uma unidade, duas unidades, três unidades, quatro unidades, cinco unidades, seis unidades, sete unidades, oito unidades, nove unidades. Se eu passo de nove unidades para dez unidades vai formar uma dezena. Nós já estudamos sobre o sistema de numeração decimal e a gente vai reforçar hoje um pouquinho mais. Veja que a continuação do desenho de unidades é trabalhosa. Imagina se a gente fosse ficar desenhando, desenhando até para obter ali, fazer a contagem dos numerais. É muito trabalhoso. Por isso que é preciso que a gente entenda melhor o que são as unidades, o que são dezenas, o que são centenas, unidade de milhar e assim por diante. Um dos principais aspectos desse sistema é que se eu pego 10 unidades, vai formar uma dezena. Se eu pego 10 dezenas, vai formar uma centena. Uma centena tem 100 unidades, né? Quando a gente conta até 100, 100 unidades forma uma centena. Se eu vou agrupar em dezenas, de 10 em 10, então para chegar a uma centena, que são 100 unidades, eu tenho que pegar 10 dezenas. Porque vai ficar 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. E assim eu tenho 10 dezenas para formar uma centena. 10 centenas vai formar uma unidade de milhar, que é equivalente a 1.000 unidades, certo? Uma unidade de milhar tem 1.000 unidades. Se eu pegar 10 centenas, vai formar uma unidade de milhar, olha só. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1.000. Tá vendo? Nós temos 10 centenas para formar uma unidade de milhar. E 10 unidades de milhar vai formar o quê? Uma centena de milhar, que equivale a 100 mil. Então, se eu for contando de 10 em 10 mil, que são 10 unidades de milhar, nós vamos ter aí uma centena de milhar. E assim por diante. Por exemplo, o numeral 873. Fazendo a decomposição deste número, nós vamos ter o quê? Para eu formar 873, eu vou precisar ter 800 mais 70 mais 3, que vai dar o quê? 873.
Então, neste caso, nós temos 8 centenas, porque 8 vezes 100, 800 unidades, certo? Nós temos 7 dezenas, por que 7 dezenas? Porque 7 vezes 10, 70 unidades. E nós temos 3 unidades. Por isso que quando eu vou decompor o número 873, é 800 mais 70 mais 3, formando aí o numeral 873, certo? 3 unidade, 7 dezena, 8 centena. Para eu saber quantas unidades tem a centena, multiplico por 100. 8 vezes 100, 800 unidades. Para eu saber quantas unidades tem a dezena, eu multiplico por 10. 7 vezes 10, 70. E a unidade, eu multiplico por 1. 3 vezes 1, 3. Então, na ordem, como é que fica? Unidade, dezena, centena. Unidade, 3. Dezena, 7. Centena é o numeral 8. O número 1.327. Nós temos aí, ao decompor o número, seria 1.000 mais 300 mais 20 mais 7, que ficaria 1.327. Nós temos uma unidade de milhar nesse numeral, que equivale a 1.000, porque a gente pega o 1 vezes 1.000, 1.000. Nós temos 3 centenas, 3 vezes 100, 300 unidades. Nós temos 2 dezenas, porque 2 vezes 10, 20, 20 unidades. E 7 unidades, porque o último número é a casa das unidades, não precisa a gente multiplicar, mas a gente poderia multiplicar por 1, 7 vezes 1, 7 unidades, certo? Cada um dos algarismos, ele representa uma ordem. E sempre devemos começar analisando da esquerda para a direita, viu, gente? A gente sempre vai ver da esquerda para a direita. Olha só, nós temos aqui, como é que a gente faz isso, Pro, para a gente saber aí a ordem, né, desses algarismos, para a gente entender qual é a classe, se é unidade, dezena, centena, a gente faz o seguinte, sempre analisando da esquerda para a direita. Nós temos a classe das unidades simples, que, onde a gente vai ter os números de primeira ordem, segunda ordem, terceira ordem, quarta ordem, quinta ordem, sexta ordem, sétima ordem, oitava ordem, nona ordem, décima ordem, décima primeira e décima segunda ordem. Essas ordens estão organizadas dentro das classes. Nas classes, sim, na classe das unidades simples, fica somente aí a primeira ordem, segunda ordem, terceira ordem, onde nós vamos ter unidade, dezena e centena. Na classe dos milhares, nós vamos ter a quarta, a quinta e a sexta ordem, onde a gente vai ter a unidade de milhar, dezena de milhar, centena de milhar. Na classe dos milhões, nós vamos ter a sétima, a oitava e a nona ordem, onde nós vamos ter a unidade de milhão, dezena de milhão, centena de milhão. E na classe dos bilhões, a gente vai ter os numerais de décima, décima primeira e décima segunda ordem, onde nós vamos ter unidade de bilhão, unidade de bilhão, dezenas de bilhão e centenas de bilhão, certo? Então, a cada 3 números, nós formamos uma classe, começando da classe simples, classe dos milhares, dos milhões, dos bilhões, dos trilhões e assim sucessivamente. A classe de um número é determinada separando em três algarismos, como eu disse para vocês. A cada 3 algarismos, nós temos uma classe. E observe lá no início que para a gente ler um número, para a gente ler um número aí aleatório, sem colocar aquele pontinho, fica difícil se for um número grande para a gente fazer essa leitura, né? Então, geralmente, a gente organiza de 3 em 3 para ficar mais fácil, até mesmo, a nossa leitura. Na classe das unidades simples, da primeira ordem até a terceira ordem. Na classe dos milhares, nós vamos ter da quarta ordem até a sexta ordem. Na classe do milhão, né? Nós vamos ter da sétima ordem até a nona ordem. E na classe das centenas de milhões, nós vamos ter da décima ordem até
a 12ª ordem, certo? Olha só, esse número. A gente analisando esse número de preto aqui, destacado, fica difícil para a gente fazer a leitura sem a gente organizar esse número. Então, vamos separar o número a cada 3 ordens assim. Então, a gente separou sempre aqui, ó, da direita para a esquerda. 1, 2, 3, pontinho, tá vendo? Pontinho. A leitura a gente faz da esquerda para a direita, para poder analisar aqui, né? Então, nós temos 23.431. Veja que o 431 está na classe das unidades simples, né? 431 está na classe das unidades simples, onde a gente tem o 1 que pertence à unidade, 3 dezena e 4 centenas. Então, não é simplesmente o número 4 e 3, né? Esse 3 são 3 dezenas, então são 3 vezes 10, que é igual a 30. O 4 são 4 centenas, 4 vezes 100, já que é centena, vai ficar o quê? 400, né? E aí, nós temos o 23, que pertence aí à classe das unidades de milhar, né? Que vai ser lido como 23.000, onde a gente tem na unidade de milhar o numeral 3, que representa 3.000, porque 3 vezes 1.000, 3.000, né? E nós temos na dezena de milhar o numeral 2, né? Onde vai representar 20.000, porque 2 vezes 10.000 vai ser o quê? 20.000. Portanto, como é que a gente lê esse número? 23.431. Na aula anterior, né, a aula que a gente falou sobre aí, o sistema de numeração decimal, eu trouxe dois materiais para vocês visualizarem, que foram o ábaco e também o material dourado, que a gente pode estudar com eles, vai facilitar o nosso entendimento em relação ao número dentro desse sistema de numeração decimal. Observe o ábaco abaixo. Qual é o valor que ele está representando aqui, gente? Nós temos aqui, ó, para a gente fazer isso, a gente vai utilizar o quadro valor e lugar, né? Onde a gente vai ter a classe das unidades simples e a classe da milhar, de milhar, né? Uma vez que nós temos apenas 6 números aí, a cada 3 é uma nova classe. Então, na unidade simples, nós temos o quê? Nós temos aqui 1, 2, 3, 4, né? O numeral 4. Na dezena simples, né? Nós temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, né? Então, nós temos o numeral 6. Aqui, na centena, nós temos 2. Na unidade de milhar, nós temos o numeral 5. Na dezena de milhar, nós temos o numeral 1. E na centena de milhar, nós temos o numeral 4, que são 4 bolinhas. Que número vai formar aqui? O número é 415.264. Está sendo representado aí neste ábaco. O 4, né? Unidade simples, 6, dezena simples, centena simples, número 2, unidade de milhar, número 5, né? São 5 bolinhas. Dezena de milhar, nós temos o numeral 1, só é uma bolinha aí nesse local. E centena de milhar, o numeral 4, formando o número 415.264. Que número está sendo representado aqui, gente? É a letra A, 2.417, letra B, 2.829, letra C, 6.820. Para isso, a gente precisa fazer a contagem, né? Então, vamos contar aqui, ó, contando da esquerda para a direita, tá? É unidade milhar, então a gente vai falar 1.000, né? 2.000, porque são duas bolinhas, né? 2.000, 1, 2, 3, 4, é centena, então 400, né? 2.400, uma dezena. E quantas unidades? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 2.417. Qual seria a alternativa? É a letra A, 2.417.
E aqui, que número está sendo representado? Não tem unidade milhar, não tem centena, simples, né? Nós só temos dezena e unidade. Então, seria 10 mais quanto aí? Na dezena, o numeral 1. Na unidade, nós temos o numeral 5. Então, nós temos 15, né? Porque 10, nesse caso, 1 representa 10, que é uma dezena. 10 mais 5, numeral 15, que seria a letra B. Alternativa B é a alternativa correta. Outro material que nós usamos lá na aula passada foi um material dourado, né? Onde o material, no material dourado também dá para a gente fazer esse estudo, né? Do sistema de numeração decimal. O cubo, ele apresenta 1.000 unidades. 1.000 unidades. Ele tem uma unidade de milhar. Por que, que é uma unidade de milhar, Pró? Porque uma unidade de milhar equivale a 1.000, certo? Tem uma unidade de milhar ou 10 centenas, porque se a gente somar 10 vezes 100, 100, 100, 100, 10 vezes, nós vamos ter 1.000, né? Que é a unidade de milhar. Ou 100 dezenas equivale aí a esse cubo de 1.000 unidades de milhar. Essa plaquinha que a gente utiliza no material dourado equivale a uma centena, que são 100 unidades, 100 cubinhos pequenininhos. 100 equivale a uma centena, 100 unidades equivale a uma centena. E 10 dezenas vai formar 100 unidades ou uma centena. A barrinha representa a dezena, que equivale a 10 unidades. E o cubinho aí equivale a uma unidade. Então, ó, o cubo maior, unidade de milhar, uma unidade de milhar. A placa, uma centena. A barra, uma dezena. E o cubinho pequeno equivale a uma unidade. E que número, então, está sendo representado aqui? Nós temos a placa. A placa equivale a 100. Nós temos a barra, que equivale a quê? A 10, é uma dezena. E nós temos aí os cubinhos menores que equivalem à unidade. Então, nós temos 1, 2, 3, 4 centenas. 4 vezes 100, 400. Nós temos 1, 2, 3 dezenas. 3 vezes 10, 30. Então, 430 nós já temos aqui. E quantas unidades? 6. Então, que número está sendo representado? O numeral 436. Observe aqui, que número está sendo representado? Nós temos uma unidade de milhar, duas centenas, uma dezena e 3 unidades. 1.213, porque 10 mais 3, 13. Então, nós temos o número 1.213. Observe essa outra imagem aqui. Que número está sendo representado aqui? Nós temos 4 cubos maiores, que equivale à unidade milhar. Então, nós temos 1, 2, 3, 4, 1.000. Quantas centenas? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 centenas. 6 equivale, se são centenas, 6 vezes 100, 600. Então, nós temos 4.600, duas dezenas. Cada dezena tem 10, então nós temos aqui 20, né? Então, 4.620. E quantas unidades? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 4.627. Já que falamos de universo, nós vamos analisar os números presentes em um texto sobre o universo. O universo é vasto e deve existir há pelo menos 13 bilhões de anos. Olha só. Vamos pegar, o número é 13 bilhões, certo? É esse número aí. Como é que a gente iria organizar aí dentro desse quadrinho aí sobre as classes, né? A gente iria pegar cada 3 números se forma uma classe, né? Então, os 3 primeiros zeros estão na classe da unidade simples. Na classe de milhar, nós temos os 3 aqui, né? Do meio, os 3 zeros do meio. E na classe dos milhões, mais 3 zeros e
13 vai estar na classe dos bilhões. O 3 está na décima ordem, que é a unidade de bilhão, e o 1 na dezena de bilhão. Então, nós temos aí uma dezena de bilhão e 3 unidades de bilhão. A luz do Sol leva pouco mais de 8 minutos para chegar até nós. Isso acontece porque a velocidade da luz é finita, aproximadamente 300 mil quilômetros por segundo. E a distância entre a Terra e o Sol é cerca de 150 milhões de quilômetros. Organizando esses números aí, como é que ficaria? 8 minutos, nós só temos o quê? 8 unidades. Se a gente pegar 300 mil quilômetros e colocar aí dentro dessa tabela, o 3, o numeral 3, vai ocupar a sexta ordem, que é a centena de milhar. Ou seja, nós temos 3 centenas de milhar. E se a gente pegar os 150 milhões e colocar dentro dessa tabela, o numeral 1 vai ocupar a nona ordem, que é a centena de bilhão, ou seja, vai representar uma centena de milhão, que equivale a 100 milhões, e o 5 a dezena de milhão, que vai representar aí 50 milhões, porque se é dezena é vezes 10, se é centena é vezes 100, se é unidade é vezes 1. Aí vai depender, se for na classe simples, vezes 1, vezes 10, vezes 100. Se for na classe dos milhares, vezes 1.000, vezes 10 mil ou vezes 100 mil. Se for na classe dos milhões, vezes 1 milhão, vezes 10 milhões ou vezes 100 milhões, certo? Para efeito de comparação, a Lua está distante em média de 1.282 segundos-luz da Terra, anos-luz, né, nesse caso. Isso indica que a luz que ela reflete demora esse tempo para chegar até aqui, enquanto a luz do Sol demora mais de 5 horas e meia para chegar até Plutão. Colocando dentro da tabelinha, 1.282, nós teremos 2 unidades, 8 dezenas, 2 centenas e 1 unidade de milhar. Já 5 horas está aí na unidade simples. Então, quando vocês forem colocar na tabelinha, sempre vão escrever o número da direita para à esquerda, certo? Você sabia que a Terra orbita o Sol deslocando-se com velocidades próximas a 107 mil km por hora? Essa velocidade é variável, uma vez que a órbita terrestre não é perfeitamente esférica, mas sim elíptica. E aí, dentro da tabelinha, a gente utilizando esse número, 107 mil, como é que ficaria? Nós teríamos aí uma centena de milhar, que equivale, uma vez 100, 100 mil, né? 100 mil. Uma vez 100 mil, 100 mil. E na quarta ordem, nós temos a unidade de milhar 7, que pode ser multiplicado por 1.000, né? 7 vezes 1.000, 7 mil. Somando aí, nós temos 107 mil, que é 100 mil mais 7 mil. Para terminar, eu trouxe aqui para vocês um pequeno vídeo sobre a comparação aí de números naturais de até a ordem da unidade de milhar. Vamos assistir? E aí, pessoal, tudo bem? Nessa aula, nós vamos ver um exemplo de comparação de números naturais de até a ordem de unidade de milhar. Bem, aqui eu tenho uma tabela. E aqui, eu quero que você forme números com os algarismos 3, 1, 0 e 4. Então, pause o vídeo e tente formar 4 números com esses algarismos e responda qual é o maior número e qual é o menor número. Eu vou pensar em alguns aqui, né? Primeiro, eu vou colocar aqui o 3, o 0, o 1 e o 4. E lembrando que eu sempre começo a olhar da direita para a esquerda, então eu tenho 4 unidades, uma dezena, nenhuma centena e 3 unidades de milhar. Isso significa que esse número que eu formei foi o número 3.000, porque uma unidade de milhar
é a mesma coisa que 3.000 unidades mais nenhuma centena mais uma dezena, que é a mesma coisa que 10 unidades mais 4 unidades. Ou seja, foi o número 3.014. Agora, eu vou pegar os meus algarismos e vou colocar aqui 4, 1, 0 e 3. E vou colocar na minha tabelinha. Então, eu tenho 3 unidades, nenhuma dezena, uma centena e 4 unidades de milhar. Ou seja, o número que eu formei foi o número 4.000, porque 4 unidades de milhar é a mesma coisa que 4.000 unidades mais uma centena, ou seja, 100 unidades, mais nenhuma dezena, mais 3 unidades. Ou seja, foi o número 4.103. 4.103. Agora eu vou formar 0, 4, 1 e 3. Se eu colocar esse número na minha tabela, eu tenho 3 unidades, uma dezena, 4 centenas e nenhuma unidade de milhar. Então, o número que eu escrevi foi 0 unidades de milhar mais 4 centenas, que é a mesma coisa que 400 unidades, mais uma dezena, que é a mesma coisa que 10 unidades, mais 3 unidades. Ou seja, o número formado foi 413, porque aqui nós temos 13 unidades. Então, 413. Observe que eu não li a parte das 0 unidades de milhar, porque não representa nada, né? E, por fim, agora eu vou utilizar os algarismos 1, 4, 3 e 0. Ou seja, 0 unidades, 3 dezenas, 4 centenas e 1 unidade de milhar. Enfim, eu escolhi 1 unidade de milhar, que é a mesma coisa que 1.000 unidades, mais 4 centenas, que é a mesma coisa que 400 unidades, mais 3 dezenas, que é a mesma coisa que 30 unidades, mais 0 unidades. Ou seja, o número que eu escrevi foi 1.430. E eu não preciso contar as 0 unidades. Então, o número foi 1.430. E aí, se eu observar, o maior número é esse número aqui, porque ele tem a maior unidade de milhar. E o menor é esse número aqui, porque ele é o único que não tem unidade de milhar. Então, aqui nós temos o menor. E se eu ainda quisesse colocar os números em ordem crescente, ou seja, do menor para o maior, eu teria que colocar o menor, que é o número 413, eu não preciso colocar a unidade de milhar quando for zero. Depois eu colocaria o número 1.430, depois o número 3.014 e, por fim, o maior número, que é o número 4.103. Observe que eu escolhi esse aqui maior do que esse, porque ele tem uma maior unidade de milhar. Mas é isso aí, pessoal. Até a próxima aula! Bom, gente, eu vou ficando por aqui. Faça sua atividade com muito cuidado, com muito capricho, e a gente se encontra na próxima aula. Beijo no coração de cada um de vocês e até mais. Tchau, tchau.